Oi, gente! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, peraí. Ai, poxa, merda. No vídeo de hoje, eu estou aqui para gravar mais um vídeo pra vocês. Sim, que o vídeo é, gente, minha coleção de slime, eu mostrando pra vocês. Eita. Minha coleção de slime, então vem comigo. Bom, gente, a primeira slime que eu vou mostrar pra vocês vai ser essa daqui, olha. Deixa meus slimes aqui embaixo, que é melhor. Tá bom? Umas estão guardadas em vidros, outras não. Outras eu deixei margarina, né? Pronto, estão tudo aqui embaixo. Essa é a primeira slime que eu vou mostrar. Da slime de nata. Só que ela é azul, sim. Só pode querer nata. Quê? Gente, olha. Gente, eu misturei essa slime aqui com duas slimes azuis e uma slimezinha verde, tá? Que tinha. Uma slime verde, tá? E a outra slime tua então ali que tinha. Uma era mais dura que a outra era mais mole que a outra. Então daí eu resolvi misturar pra fazer um slime grande. Olha como ficou. Muito bom. Então, né, gente, ela não tem nome, essa slime, mas o nome dela é balneário, cheirinho de balneário. Tem um cheirinho muito bom. Deixa eu cheirar. Agora eu tô com cheiro de farinha. Mas se eu nem fiz a slime com farinha, ela tá com cheiro de farinha. Eu fiz ela com cola. Tudo baixo. Bem fofinha. Ela é bem boa, essa slime, gente. Bem boa. Então, né, essa foi a primeira slime pra vocês. Certo? A próxima slime é essa, que ela é do pote de margarina delícia. Só que ela é amarela, que nem uma manteiga, margarina, né? Então, olha, gente, ela é assim. Ah, tá grudando um pouquinho, mas ela é muito manteiga, olha. Olha, gente. Olha. Muito manteiga, ela é bem boa. Meu Deus, aí, quebrar a porta. Que é isso? Batata Ruffles, ele tá comendo, gente. Olha. Um pedaço. Vamos, não vamos enrolar no vídeo. Essa slime não é uma slime amarela. Gente, eu pintei minhas unhas, olha o jeito que tá. Todas descascadas, velho. Essa aqui não tem quase nada, olha. Essa nessa mão e essa nessa. Todas descascadas. Coceira na cabeça. Eu lavo a cabeça todo dia. Eu lavo meu cabelo todo dia e ainda sinto coceira. Se eu nem tenho piolho. Tô indo na escola pra pegar piolho de alguém. Então essa foi a segunda slime. Pare! A terceira slime. Pare! Voltei, gente. Então, gente, a próxima slime é essa. Deixa eu tentar focar, olha. Ela é assim, olha. Ela é assim, ela é uma slime de Natal. Gente, eu tentei fazer uma slime de Natal, só que ela ficou muito ruim. Ficou muito ruim essa slime. Por que ficou ruim? Porque sim, eu botei demais ativador. Não botei demais ativador, eu tentei recuperar ela. Posso dar o pote dela. É esse. Interessante. E, gente, ela quebra muito bem. Me dê a minha caneta. Olha a minha caneta, gente, ela brilha. Olha que legal. É uma LOL, olha, gente. Queria pintar. Oi, pessoal, se inscreve-se no canal. Queria pintar. Mas não é pra gastar a luz dela. Não. Gente, ela é verde. Ai, te acho. Voltei. Doeu. Eu bati no cotovelo. Aqui nesse negócio que tem aqui. E as minhas slimes estão todas aqui embaixo, gente. É um balcão. Eu estou aqui gravando o vídeo. As slimes que eu gravei estão todas aqui. Olha, mano.
porcaria dessa slime. Gente, ela estica pouquito, despacito, pouquinho. É isso que ela estica muito pouco. Sim, vocês estão me vendo? Tô bonita, né, no espelho. E, gente, olha o que eu fiz na minha testa. Nossa, como chorei. Olha, que ruim. Vamos lá. Pra outra slime. Gente, ela tem um pedacinho de isopor, olha. Dá pra vocês verem? Eu vou tirar um aqui. Olha, um pedacinho de isopor. Saia! Ai, dá pra vocês verem. Ai, Ela só vai pegar uma minha slime! Caiu no chão, minha slime. Cheiro do prefeito. Tem Ei, pega o selo do... Cheiro do prefeito tem mais respeito. Para! Toma! Sem vergonha. Vilei! Olha, gente, a minha blusa. Que interessante. Vilei. Para de falar o nome no vídeo. Gente, deixa eu só pausar aqui pra vocês. Só estou vendo um rosa choque. E eu. Gente, essa slime aqui é uma slime iogurte. Ela tá parecendo meio escurinha aí no vídeo, mas não tá escura. Olha, a cor dela é assim. Ela é mais ou menos boa, eu não gosto muito dela, por causa que... Olha. Uma vez tu deu uma minha essa. Não dei. E a minha me dá essa. Não botei. Mas não botei. Ai, a gente, ela é pequenininha, ela é muito ruim. Gente, eu acho que foi por causa da cola. Porque a minha mãe, ela achou uma cola. Eu acho que já tava bastante vencida. E tava a cola debaixo do sofá. E daí, dali um pouco, eu fui fazer essa slime e ficou assim, ó. Ela é mole, mas ela quebra. Eu nunca vi slime assim, vocês já viram? Então, essa é a minha slime. Próxima slime é essa. Maracujá! Mãe! Ela vai mandar o sorvete de maracujá? Mãe! Ela vai mandar o sorvete de maracujá? Peraí, gente, deixa eu só pausar o vídeo. Gente, voltei. Olha, essa slime, ela... E que sorvete do que também? Kinder? Chocolate! Chocolate com pedaço de chocolate. Não tem. Mas só tem de maracujá? Eu adoro, mas tu é muito bom. Então vamos ver se tu vai gostar de sorvete sem açúcar. Mentira, mas tem açúcar. Não sei. Olha, gente, ama slime. Ai, horrível. Só que não. Leite, né? Então, gente, eu vou me apressar. Tem uns 7 minutos, 8 minutos de vídeo. Próxima slime. Essa slime. Aqui, vocês estão vendo bem a cor dessa slime. Ela é amarela, mas parece preta. Ela é amarela, com glitter roxo, que nem minhas unhas. Olha tipo minhas unhas, gente. Horrível. Horrível. Mas eu não vou tirar, eu vou deixar assim. Olha, ela é assim. Gente, vamos se apressar, porque a gente tem 9 minutos de vídeo. Próxima slime. Essa. Ela tá quase líquida, não sei. Essa slime. Ah, tá muito ruim. Ah, tá grudenta. Grudenta não, né? Ela é quase basicamente que nem a slime da Delícia, da Manteiga Delícia, só que ela é um pouco mais dura. Voltei. Gente, eu voltei. Por causa que estava no chão. Voltei. Gente, a próxima slime é essa porcaria. Porcaria não, ela é boa. Ela é azul com...
gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Tchau, gente, porque a gente tá acabando os minutos, tá?